falar com a mulher. Senão nós vamos ter que fazer toda a audiência aqui na porta. Vai ser meio ruim, não é muito adequado. Alô, alô. Aqui é Raquel Rony. Como vai, Almirante? Bem, eu só queria fazer uma ponderação, Almirante, que é a seguinte. A imprensa está aqui e vai ficar aqui. É, ela não entrar e não acompanhar isso aí vai implicar de ter que ficar aqui, um tumulto aqui na porta, que é totalmente não necessário, indevido. Porque eu estou aqui, não vai ter nenhum evento, nada que a imprensa não possa registrar, porque isso é uma visita absolutamente tranquila. Então, eu vou fazer o seguinte, vou entrar para conversar com os moradores da comunidade e eu saio em seguida e aí eu converso na saída. É isso que eu farei, eu agradeço o senhor, tá? Ok, tá ok, até logo então. E no cotidiano vocês têm que fazer o que nós estamos fazendo agora. Se identificar na porta todo dia. Quando a gente é feliz de dar o documento e passar, tudo bem. Mas às vezes a gente dá o documento, eles prendem o documento da gente e a gente não passa. Olha, hoje pela manhã, uma manifestação fechou a estrada da base naval de Aratu aqui na capital, hein? Moradores da ilha de São João, que serão despejados pela Marinha, resolveram se juntar para protestar. O que está acontecendo é que a Marinha do Brasil está tirando a gente do local onde a gente mora há 200 anos atrás, é geração de escravos. A gente são cidadãos brasileiros, a gente precisa de casa, moradia. Como é que a gente pode pegar nossos filhos, nossas crianças, em torno de 160 crianças, botar no meio da rua? Para dar trabalho mais depois à polícia? A gente vai morrer de fome lá fora. Eu pedi de joelho, senhor. Pelo amor de Deus, não é uma solução, a gente. A revolta é grande e eles dizem, daqui eles não saem enquanto alguma solução for dada pela Marinha. É de cortar o coração, viu? É de cortar o coração. Olha as velhinhas, uma de 110 anos, outra de 90, 160 crianças. Webert, volta ali a... Vamos ver se a Marinha fica aqui. Nós não somos invasores, não, moço. Quando eles chegaram, acharam a gente. Recentemente, eles botaram 400 fuzileiros aqui dentro. Diz que com medo da gente, de invadir as casas deles. Nunca que a gente faria isso. Nós somos pessoas humildes, mas nós temos a educação, certo? Nós sabemos do nosso direito e do direito deles. Onde acaba o nosso, começa o deles. E eles dizem o quê? Que eles são a nação, que eles estão aqui para proteger a gente, que vão lá para fora proteger o Haiti, que vão lá para fora para o navio escola, para a Amazônia, para curar o povo. E a gente vive aqui desdentado, sem cuidado nenhum, porque a gente não tem oportunidade de ir em lugar nenhum, nem na igreja dele ninguém entra. Vinha o Sandalgo, a gente está precisando fazer prédio aqui. Para a gente morar aqui, para os fuzileiros, a senhora tem que desocupar. Vá para casa do parente, vá para casa do filho, não é sair dali. Acabei minha mocidade, minha resistência toda aqui. Eu vou sair para ir para casa de um filho e já para morrer na casa de um filho. Eu nasci e me criei aqui, eu tenho direito na terra, eu não vou sair daqui por nada, nem minha mãe. Minha mãe não quer sair, ela não vai sair, ela nasceu, ela só vai sair dentro do caixão, do cemitério. Isso aqui ainda está cheia. É, aí, ó. A infância da gente é essa. Isso aí não acabou, não. Ainda existe isso aqui. O que eles ameaçam, a arma que eles ameaçam a gente é com usa essas balas aqui. Depois que o tenente Sandoval, tenente Cortizo, certo? É, processou minha mãe, dizendo que minha mãe é derrubadora de muro, Deus que minha mãe é ladrona de bloco de muro para fazer a casa dela, Deus, que minha mãe polui o meio ambiente, que a gente polui o rio, nós não temos oportunidade nenhuma. Minha mãe nem de dentro de casa sai. Minha mãe cercaram ali na frente para ela não passar. Tem retrato dela aí. A gente saiu, quando a gente chegou, tá minha mãe toda fechada de arame, ó, certo? Do lado de cá, sem poder se locomover, porque eles fecharam tudo. A gente é vigiado 24 horas. 24 horas. A gente não dorme, a gente não dorme à noite. Quando a gente cochila, a gente pensa que não vai acordar no outro dia. Porque, na verdade, no fundo das nossas casas, à noite, é cheio deles. É cheio deles mesmo. E é encapuçado, aquele negócio preto no rosto. A gente não sabe quem é a pessoa, a gente só sabe quem é da Marinha por causa da papa e as armas. O que é que o fuzileiro na volta fez? Tá fazendo tesada a mão no fundo da casa de quilombola.
certo? Como na casa da família de Edgar, eles aparecem lá constantemente. Procurando que não guardou. Procurando, fazendo no fundo da casa de pessoas, de madrugada, 3 horas da manhã. 3 horas da manhã é a hora melhor que se tem para se matar as pessoas, né? É calado da noite, ninguém tá vendo nada. Desde quando começou isso, que a gente não dorme 8 horas de sono seguida, não. A gente não tem essa paz para dormir 8 horas de sono seguida. A gente dorme assim, 2 horas de relógio, 1 hora, 1 hora e meia, 30 minutos, certo? O sono da gente é esse. Aí, minha casa era aqui, certo? Caiu e a Maria não deixou mais construir. Eles disseram que ninguém aqui fazia mais 1 centímetro de nada. Casa que caiu, caiu, não se constrói mais, certo? Nem de barro, porque nossas casas aqui todas eram de palha. Só ficou essa casa aqui. São 5 famílias dentro dessa casa. Meu irmão tem 2 filhos, esse aqui tem 3, já vai 5. Minha mãe 6, Oswaldo 7, eu 8, Edinaldo 9, Luiz 10. É na faixa de umas 15 a 16 pessoas, por aí. Uma única casa. É, uma única casa. E ali também era a casa de meu irmão, de Orlando, que caiu, não pôde mais fazer também. A minha família mora o bolo, 2, 3 famílias numa casa só. Um desses meninos que subiu aí mesmo, a casa ia caindo por cima dele e da mulher e as filhas. Ele correu lá para casa, para meu barraco. Aí eu pedi a eles para fazer a casa do meu menino. Eu digo a ele, eu quero fazer a casa do meu menino aqui. Disse, você vai na base para nós falar com o comandante? Eu digo, tudo bem. Fui 4 vezes. Não falei com ele, não me atenderam. Quando ele suspendeu as paredes, eles vieram e derrubaram. Bom, depois teve uma chancezinha, nós levantou num dia para a noite, cobriu e ele passou para dentro. Eles vieram derrubar novamente. Mais de 120 homens armados para poder derrubar a minha casa. Apontaram arma para a cabeça das crianças, para a minha avó, minha tia, e derrubaram a casa. Aqui tem uma galinha grande aqui dentro, é porque essa casa tá toda, até a casa da galinha tá assim, ó. Porque não pode deixar tirar as madeiras. E essa casa de galinha aqui foi onde eu fiquei morando o tempo todo. Se é que eles acham que vai derrubar a minha casa e acham que eu devo ir pedir o juiz para poder o juiz me dar onde eu fazer outra casa, mas é muita coragem que a gente tem que enfrentar mesmo eles com um fuzil em cima da gente e a gente só de palavra com eles, entendeu? Isso aqui foi do tempo de meu avô, meu pai conservou e eu estou conservando e quero que meus filhos também conservem. Não deixar para a Marinha, que a Marinha não tem nada aqui. Moro aqui eu e minha família, minha esposa, minhas 2 filhas aqui. Tem também a irmã dela, que é minha cunhada, e o esposo com uma criança de 2 anos. A casa deles caíram. E aqui eu sou, já sabe como é que é a situação da gente. Quando a casa cai, não temos direito de fazer. E aí a gente coloca o amigo, o irmão, o primo, sei lá como for, para morar com a gente, para não ficar no tempo. Aqui os senhores verem, ao redor da casa, tudo é mato. A gente não tem o direito mais de limparmos as nossas terras, que é a Marinha de Guerra do Brasil, infelizmente, nos traz encurralado aqui de tudo. Querem nos matar de fome, na verdade é essa. Sem direito a uma casa digna, sem direito de trabalhar, sem direito de estudar, sem direito de água e luz. Pedir o almirante, o senhor deixa a gente cercar de bambu. A cerca de bambu é 6 meses, né? Não é de arame, de bambu, ele disse que não. Cerca de jeito nenhum. Como é que a gente vai plantar? Planta como está aí. Eu digo, como é que a gente pode plantar como está aí? Para os animais chegarem e comer, se mate. Eu deixo de plantar, mas não vou brigar com o meu vizinho. Aqui tudo era plantio. Do feijão, ao milho, à abóbora, ao quiabo, o tempero verde que a gente usa na cozinha. Tudo isso aqui tinha. Olha, nós plantávamos quiabo, maxixe, abóbora, melancia, aipim. Aqui, ó. Aqui vocês podem perceber aqui, ó. Aqui é a umidade da terra. A molhação de lá de fora passa aqui para dentro do barraco. Aqui prejudica a saúde das crianças, tanto da gente também. É roupas, é aparelhos domésticos, esse, uma mobília guardada assim. Aqui é onde fica a minha cunhada, o esposo dela e a menina, nessa cama. Nesse aperto aqui que os senhores estão vendo, na parte de lá é o meu quarto, para mim, minha esposa e minhas 2 filhinhas.
e as coisas todas assim atumultuadas. A luz é assim. Aqui, se a minha geladeira funciona, a casa da minha sogra já não funciona, porque a luz é muito fraca, a fiação é fraca. Às vezes a gente reveza. Eu uso a geladeira hoje, desligo a minha amanhã para dela amanhã funcionar. A água cai agora, quando é de tarde já não cai. Aqui de nós não pode ter água, luz, estrada. Nós pedimos o Cascaia para a prefeitura de Simões Filho, ele mandou. Chegou no portão e disse, não entra não. Ganhou neném, 5 mulheres aqui dentro do mar, saindo de casa para procurar o Caribé, que é o hospital que tem aqui mais perto, próximo, né? É. Mais próximo. Só calamidade, gente. A gente foi mirando que a gente mora dentro da capital e vive que nem bicho. O quilombo do Rio dos Macacos, na Bahia, tem data marcada para acabar, 4 de março. O INCRA afirma que uma reunião foi realizada com agentes do governo federal e das Forças Armadas para tentar solucionar o impasse. Uma equipe de técnicos vai até a comunidade para obter mais informações com os quilombolas. Eu quero dizer que é uma honra para esse teatro estar recebendo aqui a comunidade do Quilombo do Rio dos Macacos. E esse teatro sempre foi um palco de liberdade, um palco de discussão, um palco de reflexão. Dia 4 de março, eles falaram que é o dia do nosso despejo, da nossa comunidade, a segunda etapa, né, que a primeira eles expulsaram e agora está querendo expulsar a segunda. A questão do Rio dos Macacos, né, ela diz respeito com o problema gravíssimo da situação agrária do país, que alguns não sabem, né, o artigo 68 do Ato das Disposições Constitucionais Transitórias diz que as comunidades remanescentes de quilombo será garantida a propriedade definitiva das terras. O que nós obtivemos no início do governo Lula, em 2003, foi o decreto 4887, que absorve, né, traz o que o movimento entende, né, que deve ser considerado o conceito de quilombo, que é a auto-identificação, e também trazem uma ideia de território. Na medida em que a Fundação Palmares certificou a comunidade de Rio dos Macacos como remanescente de quilombo, a União, o governo federal, tem o dever de fazer o procedimento de identificação, delimitação, demarcação. E como é que vai fazer esse procedimento se a Marinha, do outro lado, está pedindo, né, reivindicando o imóvel? Na verdade, a Marinha não é proprietária da terra. A terra é da União. E a Marinha está subordinada às políticas de Estado, porque o artigo 68 não é uma política do governo Dilma nem do governo Lula. É ali estabelecida uma política de Estado. O texto constitucional, amarrado ao decreto, criou uma política específica para quilombo. É um território delimitado a partir da história da comunidade. Grava aquilo como propriedade coletiva, inalienável, portanto, retira ela definitivamente do mercado da terra, e é isso que assusta esta bancada ruralista de propriedade de terra. Nós temos hoje um quadro de ameaças de várias lideranças quilombolas no país. Não só ameaças, como mortes que já ocorreram, assassinatos de lideranças. Tem alguns lugares, alguns territórios que eu vou com polícia, eu não vou mas sozinho. Então, assim, não é uma coisa, não é pouca coisa que está ocorrendo do ponto de vista de uma conjuntura extremamente agressiva a essas comunidades. Ver uma situação dessa aqui perto, hoje, e depois de ter passado por um ano que diz que foi o ano do afrodescendente, eu acho que tem que fazer um auê. Se aqui não dá jeito, manda para fora do Brasil, para mostrar a situação que está acontecendo aqui. Acho que está na hora da gente se organizar
e partir para enfrentamento mesmo. Negociar, negociar o quê? Já tentaram de todas as formas acabar conosco, mas nós estamos aqui. Não nos resta alternativa senão seguir adiante, porque de mais longe nós já viemos. E a luta do povo negro é uma luta que liberta a humanidade. Quando eu nego a humanidade do outro, eu estou negando a minha humanidade. Constitui um universo de beleza explorado pela raça negra. Constitui um universo de beleza explorado. Somos organizados, estamos no mesmo barco. Somos todos quilombos dos macacos. Sou quilombo dos macacos. Também sou do quilombo Rio dos Macacos. Sou do subúrbio Salvador. Quilombo Rio dos Macacos, somos todos. Eu sou quilombo Rio dos Macacos. Tô nesse barco, eu também sou quilombo dos macacos. Eu sou quilombo Rio dos Macacos. Eu também sou quilombo Rio dos Macacos. Eu sou quilombo Rio dos Macacos. Eu também sou quilombo Rio dos Macacos. Sou quilombo Rio dos Macacos. Somos todos quilombo do Rio dos Macacos. Somos quilombo Rio dos Macacos! Pra Marinha seria muito fácil cruzar os braços e deixar o juiz decidir na forma da lei. Mas a Marinha, com um ato de boa vontade, disponibilizou um terreno distante 1,5 km para assentamento das famílias. Quando a Prefeitura de Salvador adotou aquelas terras, está falando sobre a gente. Existia moradores ali. E a gente não pode mais trabalhar na roça. Porque se a gente está trabalhando, eles vêm e espancam. Eu já fui espancado várias vezes. Meu irmão já foi preso na base naval. Inclusive, o Tenente Cortizo sabe disso. Ele está aqui no nosso meio. Ele sabe disso. No sábado passado, Orlando, ele está aqui no meio, ele tomou um tiro do sargento da Marinha, que o nome dele é Tibelo. Quem foi que levou o tiro aí? Foi você. O tiro foi para o alto, não foi em direção ao senhor, não. E o senhor sabe disso, porque na hora, o senhor sabe. Não, o senhor estava numa área que não deveria estar. Olha, minha mãe nasceu e se criou na Barragem dos Macacos. O senhor disse que não existia pessoas lá. Minha mãe tem 84 anos de idade. Minha avó morreu com 95 anos, o enterro saiu de dentro da barragem. Meu pai morreu com 84 anos também, o enterro saiu pela frente da Vila Naval da barragem. Essa aqui é minha mãe, olha. Minha mãe e esse meu irmão velho da cabeça branca, que Tibério, o sargento fuzileiro Tibério, achou de dar um tiro nele, que hoje a gente podia estar chorando a morte dele, certo? E ele disse que não atirou não. Atirou sim, atirou para matar e chamou minha cunhada de vagabunda, porque nós somos tratados dentro da vila como vagabundo. Quando eu cheguei em casa, junto com minha cunhada, era 9 horas da noite. Quando eu vi, eu vi pro cara atirar atrás de mim. Aí eu veio de bermuda pro Tibério. Aí quando eu olho para trás, já a escota já vinha também, todo mundo de pistola na mão, mandou deixar no chão, não quer imaginar. Eu digo, eu moro ali, botei a mão para cima, moro ali, se você é vagabundo, mata logo ele aí. Viu, senhor? Desculpa aí, viu, Mirante? Mas eu sei que ele ativou para matar, viu? Quem quer matar, mandou deixar no chão e atirar mesmo para matar. A sociedade civil vai denunciar a situação da Marinha, a violência da Marinha contra o quilombo dos macacos, à Comissão de Direitos Humanos da OEA. E é muito fácil vir representantes como a Marinha e fazer uma apresentação num PowerPoint como foi feito ali. Almirante Altran, você tem que apurar com rigidez as denúncias que estão sendo feitas da violência lá dentro. Inclusive, quando é citado, diante das informações, a veracidade que se tem contra o Tenente Cortizo. Eu estou nesse comando há 1 ano e 8 meses e já estou indo embora agora no final do mês. O caso do senhor Orlando já foi aberto uma sindicância que já está em andamento. O senhor será chamado para depor e leve todas as testemunhas que o senhor quiser. É estranho o Brasil, que através da ANA, Agência Nacional de Água,
que troca informações com Israel, um dos lugares mais hostis do mundo para a produção de água. Nós temos que assistir que a Embasa deu um relatório dizendo da inviabilidade de garantir os direitos humanos dos moradores de Rio dos Macacos. Nós temos uma Constituição. Todos têm a obrigação de zelar por essa Constituição. Nós temos o entendimento de que essa comunidade não foi suficientemente ouvida. Me estranha um pouco, inclusive, um documento que foi mostrado aqui, dizendo que não é possível levar água para aquela comunidade, sendo que ali tem um terreno semelhante do outro lado da barragem, com toda uma infraestrutura de água, de luz, de telefonia, de habitação digna, sendo que apenas do outro lado da barragem isso não possa ser garantido. O Brasil não será uma nação enquanto violar os direitos de 52%. Somos a maioria da nação, dito pelo IPEA e pelo IBGE, mas as instituições da República não entenderam ainda. Você pode tirar tudo das pessoas, mas quando elas entendem que elas têm direito, isso você não pode tirar. Boa tarde, senhor Jorge. O tenente Portillo, veio em nome do comandante da base naval de Araçu, alertar o senhor que essa edificação, ela não é autorizada. Onde é que tem escrito em um livro que é proibido se construir uma casa para morar? Senhor José Araújo Santos, comandante da base naval de Araçu, não autoriza a edificação de qualquer residência dentro do terreno da União, solicita ao senhor a imediata interrupção e desfazimento. A gente teve diretamente com o ministro, o assessor do ministro de vocês. Não tem nada. Não tem nada. Bora trabalhar aqui. Simplesmente o que eu estou fazendo aqui, eu não estou desacatando ninguém, não estou roubando ninguém, como eu estou cercado aqui. Hoje eu tenho o quê? 44 anos de idade. Quer dizer, a aposentadoria que eu estou ganhando hoje é não poder nem fazer uma casa. Não, não, não. Olha que existe a lei. Chama aí o Maria que vai levar o meu. Que diz que é a nossa corporação. Que é o favor do nosso, da sua nação. Não tem vergonha disso, não, senhor Nicolte. Não tem vergonha disso. Quer tirar a gente como um cachorro, a gente não vai sair como um cachorro, mas a gente quer nosso direito. O problema é o seguinte, o próximo que eles ferirem, eles vão se ferir também. Ó pessoal, pega a broca aí, ó. O próximo pessoal que eles se ferirem, eles vão se ferir também. É guerra que quer, guerra vai ter. Hoje, eu fui visitar o Quilombo Rio dos Macacos. Fui eu, meus parceiros, pra conhecer, mano, parte da nossa história. E sabe o que aconteceu? A Marinha do Brasil proibiu a gente de ter acesso às famílias, chapa. Certo? Aí a gente teve que fazer da mesma maneira que nossos antepassados fez. Nós fugimos pelo mato e alcançamos nossos irmãos, certo? Enquanto não se combater a desigualdade social, enquanto não se falar com seriedade sobre reforma agrária, vai escorrer sangue pra caralho nessa porra desse país, tá ligado? E o pior, sangue inocente, chapa. Levanta o seu dedo do meio, Salvador. Vamos, vamos, Muca, vamos. Pra todo esse sistema, filha da puta. Foda-se você. A fúria mega ressuscita outra vez, já é. Foda-se você. Foda-se sua vez. Toca meu retrato. Foda-se você. Foda-se sua vez. O rap ainda é o dedo na areia. É só um pensamento. Morte no orçamento. Nosso sofrimento. Morte se lamento. Forte esquecimento. Gente, nosso tempo vista como lixo. Soterrado no desabamento e favela. Disse Marighella. Elo contra porcos e castelo. O povo tem que comprar com os parabelo. Porque a justiça dele só vai em cima de quem usa chinelo. É meus heróis, também morreram de overdose, de violência. Sob coturno de quem dita decência. Homens de farda são maus, era do caos. Frio como house, engatilha e plau. Carniceiro ganha prêmio, da terra onde bebê respira gás da crimogênio. Salvador, foda-se, foda-se. Levanta seu dedo do meio, Salvador. É o seguinte, eles fingem que não, mas tem a ver com a nossa cor, sim. A miséria tem a mesma cor em todos os lugares do Brasil, certo, chapa? Vai ver quem morre mais, quem se forma menos,
Quem não consegue os melhores empregos, é tudo a mesma coxa. O bagulho é racial, acima de tudo. E pra vencer esse bagulho, não é pra chorar não, chapa. Nós vai levantar a cabeça, cerrar os punhos e mostrar que nós é zica nessa porra, certo, mano? Vamos, Luca. Nesse dia, eu acredito que é bastante especial. Estamos aqui com a presença dos companheiros e companheiras do Maranhão, comunidade de Alcântara. Marambaia também está aqui presente. Então, uma das coisas que tem em comum entre essas três comunidades, porque elas não desistiram da luta e, ainda que o território não esteja regularizado totalmente, nenhuma dessas comunidades foi expulsa do seu território. Mas para nós vencer essa luta, gente, nós tivemos que conhecer os nossos direitos. Nós temos o direito garantido, isso por lei, e aprovado por essa Convenção 69, que também é um documento que reforça a Constituição Federal e ratificada pelo governo brasileiro na época do governo Lula, em 2003. A partir do momento que essa convenção aqui foi sancionada, o governo brasileiro, para fazer qualquer empreendimento numa terra de quilombola, de indígena, ele tem que fazer uma consulta prévia para saber se vai causar impacto, né, ambiental, e qual é o impacto social que geralmente acontece. E quando o governo não respeita os nossos direitos, ele está sujeito a sofrer punição por violar os direitos humanos, os nossos direitos. Apesar das greves dos servidores do Ministério do Desenvolvimento Agrário e também do INCRA, o estudo técnico que regulariza a situação das terras vai ser enviado na data prevista para Brasília, dia 31 de julho. No estudo já foi identificado que o território quilombola Rio dos Macacos tem 300 hectares e 62 famílias moram lá. Nós estamos aqui na entrada aqui da Estrada Velha, que essa estrada aqui é a Estrada de Boi, antiga. Aqui embaixo passa um rio, que esse rio foi entupido pelas fábricas. E esse rio chamava o Rio de Guilhermina, certo? Guilhermina de Augusto. Aqui, ó, um dos acessos que pode ser feito é esse aqui. A gente precisa de uma estrada para a gente ter a nossa saída e nossa entrada. Aqui é um portão que a Marinha fez para que as pessoas não tivessem acesso. Essa aqui é a Estrada Velha. Né? Vocês vão ver, quando chegar dali em diante, vocês vão ver a estrada antiga, que foi aberta há mais de 200 anos. É a estrada antiga que boi e ligava toda a comunidade. A Marinha botou portão para o seu Edgar, para minha mãe, botou portão onde Dona Olga está. E a própria Marinha mesmo abriu essas estradas para eles utilizar, para perseguir os próprios moradores da área. Quem está dentro da fazenda é macaco. Esse caminho aqui que minha mãe fazia quando ela era pequena, mas minha avó. Minha avó saía da fazenda meia-noite, o galo já cantando, ela descia por aqui para ir para casa. Que minha mãe nasceu aqui, ó, perto do Rio do Barroso, aqui, ó, no pé do areal. Minha avó plantava aqui tudo isso aqui, certo? Minha mãe viveu aqui até 22, 23 anos por aí. Esse rio era imenso, esse rio quando enchia, a gente não conseguia passar, certo, por ele. A gente tinha que ficar, tinha uma pinguela grande aqui, certo? Eu era muito medrosa quando eu vinha mais meu pai para a roça, que tinha que atravessar para o outro lado. E eu ficava chorando, meu pai, não vou atravessar. Ele, vai, minha filha, você vai atravessar sim. Mas ele era tão grande o rio, que ele ficava numa altura imensa, né, Orlando? Tem muito camarão aqui. Isso aqui é o Rio da Prata. Aí aqui perto desse rio tinha uma cancela. Sim. Era um rio imenso, era um rolo de água grande, ó, certo? A gente não entrava dentro do rio, não. Certo? Se entrasse, a água levava. Aí disse que estavam elas na beira do rio lavando. Aí disse que veio um camarão assim e voou na saia da véia, né, que estava lavando. Aí ela disse, ô, minha gente, olha que camarão bonito, da cor de prata. Aí o camarão voou da saia dela e caiu dentro do rio. Aí, então ficou sendo o Rio da Prata. Nós fomos criados, minha mãe pescando piaba, levando para casa e a gente comendo. E muitas das vezes eu vinha para aqui, para o Rio da Prata, mas minha mãe, a gente já trazia a farinha, a pimenta e o fósforo. Era minha mãe pescando a piaba, jogando para fora de anzol, e eu ia colhendo, ia tratando e já fazia nossa comidinha aqui na beira do Rio da Prata mesmo.
O Rio da Prata hoje, o uso que tem é ela fornecer água para a barragem e para servir a base naval de Aratu. Hoje, se a Marinha pegar a gente pescando num rio desse, eles levam preso. Muitas pessoas já apanharam aqui dentro, pescando. Vamos ver se ainda tem o mesmo gosto de antigamente. Agora tem muita mistura. É preocupante perder essa água, porque tem as fábricas. Ah, tá boa. Saborosa, não tem nada não. São 23 fábricas que é no fundo da comunidade, do Quilombo. E essas fábricas, muito delas, poluem a água. Inclusive tem uma fábrica, a tal da Refinol, que foi até desativada, não foi, Arlan? A Refinol foi a que mais poluiu os rios daqui da comunidade. Ela jogava um negócio de um ácido dentro do rio, que era um fedor horrível, não tinha quem aguentasse. Se ela ainda tivesse ativada, a gente não estava bebendo essa água agora, não. Não aguentava beber, não. Mesmo assim, ela ainda tem um gosto ainda do Rio da Prata, Rio do Barroso, Rio da Saúde, tudo se encontra. E aí, deságua dentro da barragem. Tinha outra fazenda que era de João Martins. João Martins tinha um escritório em Paripe. Tinha muitas fazendas por aqui. Os Martins eram um grupo junto com Magalhães e tinha uma usina de açúcar aqui em Aratu. Os avôs de minha esposa moravam aí, trabalhavam na usina. Cheguei aqui, casei com ela, hoje tenho, graças a Deus, minha família, 10 filhos, pois bem, mas eu tenho 51 anos aqui. Então, o que é que acontece? A usina abriu falência, no que abriu falência, disse, oh, você fica com tua área, como indenização. Mas naquele tempo não tinha o que existe hoje, que preto no branco, né? Ficou todo mundo em suas casas, em suas roças. Me lembro que quando ele construiu a base naval, eu era garota e trabalhei numa pensão em São Tomé, que fornecia comida para o pessoal da base naval de Aratu. Meu pai trabalhou também com os americanos, os engenheiros americanos, que fizeram o projeto da base naval. A vivência da gente é muito, muito boa aqui, antes dessa perturbação aí da Marinha, sabe? A gente tinha muita alegria, assim, festa de São João, de São Pedro. Tinha as cantigas de roda da gente, tinha o samba de roda da gente. Quando o lindo amor saía lá do final de Tubarão para vir por aqui de casa em casa, pedindo ajuda para fazer a festa, eu era pequena na época, mas minha mãe sempre cantava, aí vinha cantando, Inderê, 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 meu lindo amor, é um cravo, é uma... É o Senhor, meu Deus, menino, é um cravo, é uma flor. A roupa de Deus, menino, não se lava com sabão, se lava com cravo e rosa e flor de manjericão. Inderê, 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 meu lindo amor. Canta. Canta também um pedacinho. Meu pai tinha um samba também, que ele ficava plantando feijão aqui pra gente, aí ficava dentro da roça cantando. Quando eu vim plantar meu feijão de moita, quando o vento dava samba minha roxa, lele, samba minha roxa, lala, samba minha roxa. E aí ele sentava por aqui mais a gente e fazia muito sambinha pra gente na caixa de fósforo, né? Meus irmãos lembram de muito samba, sabe? Muito, é muito bom, né? Quando a Marinha veio pra base naval, ela já começou mandando os capitão do mato, que é mais casa. Esse deral 100 quilos, se pegasse a gente fora da área da gente, onde a gente tava morando, aí ele batia, ele corria atrás, era uma confusão danada. Certo? Esse era um dos capitão do mato que a base naval fornecia para cá, para correr atrás das pessoas dentro do mato. Isso era adulto, era criança, era tudo. Batia de chicote e tudo. A barragem aqui foi feita em 57. Em 1971 foi feita a vila, que eu trabalhei nela. Morava ali Marinha de Aurélio, Valdemar, Anísio morava ali encostado ali. Um pouquinho mais lá pra frente morava Antônio do Carvão, Dona Morena, Dona Luzia, João, Maria Pequena. Certo? Todas essas pessoas moravam por ali. Contar aqueles prédios, aquelas casas ali, era roça e casa. Eles botaram aquele povo tudo para correr sem direito a nada. Eu morava onde foi construída a vila da barragem. Aí o comandante veio aí, fez uma conversa com a gente, ia dar umas casas, indenizar e tal. Aí fizeram o acerto e ficou mandando aguardar quando viesse o pagamento. Aí foi quando ficou esperando, acho que passou uns meses,
Aí veio uma quantidade de verba, mas não deu para pagar o povo. Aí quando pensou que não, o comandante veio com a máquina, e aí foi ele mesmo entrando. Até os tratoristas que moravam aqui, que tinha aqui dentro, tinha tratorista, motorista que trabalhava lá dentro da base, eles não aceitaram. Eles mesmos trabalham na máquina para desfazer a propriedade dos outros, né? Aí eles arranjaram o tratorista fora. Aí veio, botou para trabalhar, o comandante também em cima da máquina. A gente viu muitas pessoas conhecidas da gente chorar, vendo suas casas ser derrubadas. Na cara, assim, as pessoas encostadas na casa chorando e eles mandando passar o trator por cima da casa das pessoas. E eles estão construindo novos prédios aqui, né? Daí eles foram tomando conta das terras. Fizeram prédio, fizeram casa para eles e meus irmãos ajudando, já viu, trabalhando. E eu trabalhando para eles também, me procuraram para lavar. Eu lavei muito tempo para eles. Eles não assinaram minha carteira, lavei de graça. A gente, à toa, sem saber o que é que fazia, diz, olha, vocês podem viver aí, plante, viva aqui sua família. Ninguém tira vocês. Só que ali nós perdemos todo o direito. Não vende, não troca, não trabalha, não ajeita a casa cai e não pode fazer. Moradores da localidade de Rio dos Macacos, em Simões Filho, na região metropolitana de Salvador, estão ocupando desde ontem a sede do INCRA, no centro administrativo. Usando mordaças pretas em sinal de protesto, eles pedem a publicação imediata no Diário Oficial do relatório técnico do INCRA, que definiu o local como área de quilombo. Após 8 meses de pesquisa, técnicos do INCRA confirmaram a ligação da comunidade quilombola Rio dos Macacos com as terras que estão dentro de um território da Marinha. Com o resultado do relatório técnico, o governo federal se comprometeu a suspender o despejo imediato da comunidade, como estava previsto por causa de uma ação judicial aberta em 2009. A gente está aqui, cadê vocês? Estão chegando? José Araújo, cadê José Araújo? Sonadinho. Se ela chegasse de jegue, ela chegava mais rápido. O que é? Eu cheguei aqui cedo. Quem é a primeira a chegar aqui foi eu e Dona Olga. Aí depois eu chamei de pescador. Chegou a hora de defender nosso pedaço de chão. A terra é nossa, isso é o direito. Respeite nossa tradição. Olha, tá é boa. Quem é fora? Esse é o nosso povo. Que todos os lados e de braço dado entrando no movimento. Tantos como Che Guevara que também lutaram. Zumbi, conselheiro, canudo. É isso aí, companheiros e companheiras. Contra a escravidão. Estamos aqui denunciando essa falta de legitimidade desse poder que só funciona em defesa das elites brasileiras. E hoje o povo brasileiro está se sentindo traído. Já chega o governo Fernando Henrique, tem entregado a maioria das empresas nacionais e essa mobilização está acontecendo em diversos estados do Brasil nessa grande luta em defesa da reforma agrária, da terra, da demarcação das terras indígenas, também em defesa dos povos quilombolas, que a cada dia sofrendo despejo de terras que há mais de 500 anos são suas de direito. Pedimos a compreensão dos funcionários aí dos ministérios. Hoje é feriado aqui no Ministério de Minas e Energia e também no Ministério do Turismo aqui ao lado. Yeah.
Agora resta se organizar para impedir a degradação. Queremos é liberdade, justiça e garra, determinação. Vem, companheiro, chega de indecisão. Vem encostar na fileira desfalda a bandeira da libertação. Acho, senador, que a questão de Rio do Macaco, ela se insere num debate até maior do que a solução específica daquela comunidade. Porque o que se avizinha ali é um conflito que pode ter desdobramentos absolutamente perigosos. Não queremos ter um pinheirinho na Bahia. Nós estamos hoje, um dia depois dos 125 anos da abolição da escravidão no Brasil, e os seus descendentes, os descendentes africanos, continuam sofrendo as consequências desse período tão doloroso que foi quase 350 anos de escravidão. Todo mundo nasceu, meu filho nasceu, tudo se criou aqui, eu nasci e me criei aqui. E por que eles estão, essa perseguição? E depois desse conjunto que foi construído, a Marinha começou a perseguir a gente, porque eles não estão querendo muito passar. Eles falam em pau de arado, falam em perversidade com a gente, então nós vivemos com medo. Nós vivemos oprimidos e com medo aqui. A luta da população, dos segmentos, das classes trabalhadoras no Brasil, ela avançou. Eu creio que a luta dos negros no Brasil, ela avançou também. E é justamente porque esta luta avançou que os segmentos conservadores se sentem na necessidade de se unirem para nos enfrentar, como se dizendo: olha, já que avançaram até aqui, vamos impedir que continuem avançando. Uma postura, na minha opinião, fascistizante da sociedade brasileira, diariamente a ameaça da diminuição da maioridade penal, que, sem dúvida nenhuma, vai consolidar mais ainda esse verdadeiro genocídio que acontece sobre a juventude negra no nosso país. O contexto do quilômetro dos macacos se realiza justamente nesse quadro político que nós estamos falando. O dilema social representado pelo povo negro liga-se à violência dos que cultivaram a repetição do passado no presente e exige uma contra-violência para que se remova a concentração racial da riqueza, da cultura e do poder. Então, a luta contra a homofobia, ela não é uma luta isolada. Ela precisa ser combinada com a luta contra todas as injustiças do país. Nesse sentido, a BGLT assina um manifesto e sauda todos os lutadores do campo para a gente construir um país melhor, um país democrático, onde os direitos humanos sejam respeitados de fato. Todos os pontos aqui colocados serão encaminhados, mas eu quero aqui destacar, agradecemos a presença da senadora Lister, porque agora é hora de estar, votação nominal, tem que ir lá. Antes foi votação senadora, nominal. Senadora, ponto para a senhora, viu? Então, olha só, nós vamos encaminhar de forma emergencial o que vocês solicitaram aqui. Está tudo registrado e nós vamos fazer os devidos encaminhamentos junto aos ministérios que têm relação com essas temáticas. Vocês viram, temos aqui vários órgãos do governo federal, do governo do estado da Bahia e da prefeitura municipal de Simões Filho. Nossa iniciativa aqui hoje, ela visa buscar combinar com vocês o formato de como serviços e políticas serão trazidos para a comunidade em harmonia com o que nós propusemos e combinamos com a Marinha Brasileira. Nós imaginamos, fazendo dia 13, um grande mutirão, se a gente pode chamar assim. E para isso, nós vamos armar uma tenda, onde a Prefeitura e o Governo do Estado
eles vão colocar os vários representantes com mesas e computadores para que a gente consiga dar início a essas políticas públicas aqui na comunidade. Essa tenda, quem vai amar vai ser a Marinha, e quem vai fazer a infraestrutura será a Marinha. Eu quero perguntar por que que a Marinha vai botar o todo aqui dentro. A função desse todo é só para dar o melhor conforto às pessoas que vão trabalhar e às pessoas que vão ser atendidas. Terminou, desmonta. Não tem outro sentido. Hoje eu estou vendo vocês tudo aqui oferecendo meio muito de coisa. A gente nunca teve nada, nunca veio ninguém aqui oferecer nada. Olinda. Certo? Isso. Nada que a Marinha dê a gente paga as desgraças que a gente já passou aqui dentro. Certo? Não tem dinheiro que a Marinha pague a dor que eu tenho dentro do meu peito. Nenhum dinheiro dela me paga o que ela me deve. A Marinha teve tanto tempo, a Marinha chegou aqui e encontrou a gente. Se ela quisesse construir uma bela escola pra gente, a gente tinha construído. Porque ali ela tem uma piscina muito linda. Que eles ficam lá nadando e mangando a cara da gente quando a gente tem reunião aqui. Porque a gente não tem água nem pra beber. Será que essa demanda que vocês, né, o ministério veio trazer para a comunidade, é muito bom, mas as coisas mais necessárias, mais rápido possível, não está nenhuma fala de vocês. Nenhuma das falas de vocês está em questão da estrada, em questão da água, da energia, das casas. Essa questão da estrada e de um caminhão alternativo à Guarita também deve ser tratado como uma questão emergencial. Não tem como discutir nem saúde, nem educação, né, nenhuma política estruturante sem discutir a questão estrutural da comunidade, que é essa questão do direito de ir e vir, que hoje a gente entrou com muita tranquilidade, mas eu, que tenho procuração judicial, várias vezes já fui barrado aqui. Não só eu, como várias pessoas já foram barradas, inclusive o bispo, que esteve aqui semana passada e não pôde entrar. O governo federal tem capacidade de botar aluno aqui dentro todo, não sei o que é isso. Mas a Marinha, a gente não queremos que eles venham colocar o todo aqui dentro. A gente não queremos. Essa situação, ela está no nível do insuportável para vocês que sofrem na pele e insuportável para nós como agentes políticos que não estamos ainda conseguindo dar resposta que seja satisfatória para a comunidade. Que haja uma reunião entre os órgãos que estão trazendo essas questões com a comunidade para o planejamento ser feito conjuntamente com a comunidade. Porque, por exemplo, se isso tivesse sido feito antes, no momento que fosse colocado que a Marinha disponibilizou e vinha fazer as tendas, naquele momento as pessoas diriam, não, a gente não quer a Marinha fazendo as tendas. E aí alguém teria que assumir fazendo isso, tá certo? Nós viemos aqui de coração aberto para tentar estabelecer esse diálogo e oferecer, disponibilizar essas políticas públicas que parecem que são emergenciais, para que vocês tenham cada vez uma vida melhor. Inclusive, o fio está logo ali. Então é uma questão de botar aqui 2, 3 postes, 10 postes na comunidade. Se o juiz autorizar. Não, peraí. É preciso que fique claro assim, não se trata de autorização do juiz. Isso é uma decisão de governo. Então, se o governo quiser instalar a eletrificação aqui, basta querer e fazer. Tem algumas questões, Marcos, que aí nós não podemos aqui garantir coisas que não é consenso se depende ou não depende de uma decisão judicial. Eu não quero ter nenhum tipo de indicação ou nenhum tipo de sugestão que a gente vai fazer coisas que a gente não vai fazer. Porque ninguém está aqui para tentar nem fazer paliativo, nem enganar. Ditadura. Quando foi que a gente devia ter direito? Quando foi? Foi de Lula pra cá que a gente devia ter direito de alguma coisa.
certo? Desde Fernando Henrique que veio escrevendo carta, pedindo socorro a ele. E a gente continua, o povo quilombola, o povo do campo, os indígenas, todo mundo sofrendo na mão desse pessoal, as terras que é da gente, porque o Brasil tem uma dívida muito grande com os negros, com os indígenas, certo? Que são os verdadeiros donos da terra. A gente vem sofrendo até hoje. Se a Maria quiser terra, ela vai procurar terra no mar, vai procurar o mar que pertence a ela. Esse caixão vai pra mesa? Vai pra mesa o caixão? Vai! Mas por que ele se levantou? Porque aquele caixão ali representa as pessoas que a Marinha de Guerra do Brasil massacrou no nosso território. A gente quer justiça. Essa é a Vila Militar, né? Essa aqui é a barragem do Macaco. E aqui é onde fica o principal núcleo, né? Do Quilombo de Rio dos Macacos. Essa aqui é a proposta que o governo apresenta. São 21 hectares dentro do tombo que hoje é da Vila Naval, da barragem, da Vila Militar, mais 7,5 hectares aqui do outro lado da BA-526, dessa avenida que passa aqui, né? Dessa estrada que passa aqui. Essa área, que é onde a comunidade ficaria, ela está a 500 metros de onde é hoje o núcleo principal da comunidade. São 70 famílias que foram expulsas dali. E eles estão querendo também terra. Então essa terrinha que vocês vão dar não vai dar para ninguém, viu? Não dá não. É isso. Não dá não. O Ministério Público Federal recomendou que o INCRA publique o relatório de demarcação de terra da comunidade quilombola Rio dos Macacos, na Bahia. O governo ofereceu 28 hectares de terra à comunidade, mas um relatório do Instituto Nacional de Reforma Agrária concluiu que eles teriam direito a 301 hectares, mais de 10 vezes além do proposto. O MPF na Bahia pediu recomendação ao INCRA para que publique em 20 dias relatório de demarcação da comunidade. Para o MPF, que defende a permanência da comunidade na área, não há justificativa para a demora na publicação do documento, já que ele foi elaborado há mais de 6 meses. A gente ia sair numa Ipoca, lá na Guarita. Ednei parou o carro porque estava esperando os carros passar. É, então ali tem aquele cruzamento, né? Aí ele veio, começou a gritar, mandar tirar o carro dali, que eu estava engarrafando o trânsito. Aí eu falei, sargento, se eu tirar o carro daqui, vai causar um acidente. Ele não estava sabendo, não. Tira o carro daí, começou a bater do lado do carro. Aí quando deu uma aliviada no trânsito, eu saí. Aí ele falou, você vai sair, mas na volta a gente te acerta. Quando a gente vem entrando, na portaria ali, ele atravessou na frente do carro. Quando saíram do carro, apontaram a pistola no meu pescoço, botaram a pistola na minha boca, jogaram ela na carroceria da caminhonete, amarrada que nem porco. Então, eu pego um porco assim, boto no carro aberto, e não fizeram com ela.
e saiu daí da portaria até a base, dois sargentos em cima dela, espancando. Seis oficiais estavam na hora e aparecem no vídeo. A Marinha disse em nota que quatro desses militares foram afastados dos postos de serviço da Vila Naval. O caso agora está sendo investigado pelo Ministério Público Militar e também pelo Ministério Público Federal. Eu era menino, ia lá no Alto do Macaco pegar goiaba, lá em Paripe, Alto do Macaco. Essa gente já estava lá instalada. Chegou antes, muito antes da Marinha. Agora a gente chama quem? Quando tem um conflito, você chama a polícia. Mas como é que vai chamar a polícia para prender marinheiro? Cabe ao comando do 2º Distrito Naval, não é só apurar, não, punir com rigor esses agressores. E expulsão da Marinha. Somos todos companheiros. Ó, aqui a gente estamos acima da cabeceira da barragem, onde a gente reside. Aí aqui é o acesso antigo. É tanto que eles aqui iam escolhendo os locais que tinha menos árvores e ir passando a estrada, entendeu? Aí, ó. Estamos aqui já na curva da barragem, estamos no sentido de ir para casa da Dona Olinda. Vem por dentro da mata, aquele trajeto. Mas informa pra ele que a gente tá indo pra casa da Olinda. A casa dela é a mais afastada? É, fica pelo lado de lá da vila, mas encostada à vila. É que a vila, ela tomou um meado aqui da... Miolo, né? O miolo, é. Isso aqui está no fim da comunidade, já pelo outro lado de lá da Tó. Botaram o portão já, foi, Olinda? Graças a Deus. Eu tô na minha área. Parado aí. Porque aqui é só tem pessoal de bem, aqui ninguém aqui é vagabundo não, amigo. Então o pessoal bem, aí, Orlando. Tô derrubando na casa de Luiz. Não é vagabundo não. Vamos também saber o que aí, tá vendo? O que é que vocês estão fazendo? O pessoal também, tá chegando aí na instante aí. Ninguém aqui é vagabundo. Eu não quero prejuízo, porque eu não vou comprar material pra casa pra depois. Um almirante, que é um almirante nesse estado. Então o facão que eu vou filmar pra ele não querer me atirar e dizer que eu tô armado. Pode filmar bem. Tô na mira de vocês mesmo pra morrer qualquer momento. Não tem problema não, a gente não qualquer tá momento sabendo. Eu sei que vocês vão me apagar mesmo, não tenho medo não. O almirante que diz que é de lá do 2º distrito, tá aí. É ordem dele, é pra ser mandado dele, rapaz. É por isso que eu falei naquela hora, é mandado dele. Entendeu? Eu vou jogar na internet neste tempo. Vou jogar na internet.
Cuidado senão ele vai atirar nela, viu? Cuidado senão ele atira nela. Pera aí, não, com certeza não tem uma ordem na mão, entendeu? Cuidado que ele pode lhe atirar, viu, Rita? Não vai não, que ele pode lhe atirar. Mais uma vez, enganaram a comunidade mais uma vez. Olha lá, ó. O outro acabou a pistola ali pra atirar, ó. Deixa ele atirar. Viu? Tocou a pistola pra atirar ali, ó. Ele aí tirou a pistola aí, ó. Cuidado, que senão ele vai atirar, viu? Ó, comandante, eu quero tudinho aqui, ó. Eu quero. Pague tudinho. Esses miseráveis, comandante, que não merecem a farda que o senhor veste. Eu disse aqui, dentro do esquilo, eu digo aqui tem um mandante judiar a gente, porque vem judiando há muito tempo. Ele vai pagar tudo, vai botar tudo no lugar. Vai pagar tudo e vai botar no lugar. Pronto, cumprindo ordem. Eles estão fugindo. Estão fugindo, covardes. Justamente com a visita do almirante Nazaré aqui dentro, rapaz. Hoje eu quero ver aonde é que eles vão botar a cara. A gente vem fazendo o sacrifício para não ter problema, não ter negócio de bate-boca, de agressão, mas vocês procuram a cada dia, rapaz. Pelo amor de Deus, eu quero falar com a pessoa do Ministério Público Federal. Não tem nada de pegadinha pra mim. A gente só sai daqui depois que as autoridades maiores, as autoridades competentes, as autoridades do Brasil chegar aqui para resolver a situação. E aí assim, ó. Ali enquanto a gente estava andando com ele no território, mostrando a estrada, o comandante com certeza mandou ele derrubar a casa dos irmãos de Dona Olinda. Entendeu? A gente vai confiar mais ninguém. Justamente com a presença do representante do Ministério da Defesa e o próprio almirante Nazaré aqui, se há essa ação maldosa. Aí é que tá o problema. Então fez porque queria mesmo fazer. Só que eles se quebraram mesmo. Foi bom. Porque se fosse como amanhã, Vima, aí ficava. O dito pelo não dito. Eu percorri esse caminho com eles hoje. Qual é a explicação para eles terem feito isso com a casa? Eu preciso sentar e ligar e falar e conversar. Não apurei ainda. Com certeza. Estou falando de respeito. E não ficará assim. Não tem mais passar. Pois, eu vou resolver o problema da estrada. Eu vou resolver o problema da estrada. Mas que ano? Não. Agora, a gente está falando para isso. Em uma semana, eu te dou uma resposta em relação a Maria. Então, ficou... Acima da Maria, que é a presidente da República, certo? E outras pessoas mais. Não tem como negociar. Não tem. A gente está tentando resolver o problema, aí eles vêm com uma merda dessa. É bom essas merdas que eles fazem mesmo para eles. É bom essas merdas que eles fazem para eles. Não se respeitam, eles não se respeitam. Pô, isso aí eles estão dando retaliação, o que eles fazem com a gente é isso. A ideia é essa mesmo, para meter medo, isso aí é terror, tocar terror. Só que a gente não tem medo de morrer, não. Viu? A gente tem não, quem tá aqui é há 70, 80, 200 anos aqui dentro, viu? A Marinha da Bahia é terrorista com quilombola, pode espalhar mesmo pro mundo inteiro. É a vergonha da Marinha brasileira. Só presta pra bater em mulher, só presta pra derrubar casa de pobre, lascado, quilombola, lenhado, viu? Tô revoltada, eu estou revoltada, eu tenho muita calma. A gente tava conversando, a gente tava resolvendo, mas com a situação dessa é horrível, isso é horrível. Tô decepcionada, tô irritada, minha vida, tô enraivada. E se minha mãe morrer com uma dessa, não vai ficar barato. Não adianta o senhor falar. O subornado dos senhores aqui faz o que eles querem. A gente pode entender que não é o senhor que manda. Eles falaram que o que mandou eles me derrubar a casa foi o comandante. Se o comandante não tem a capacidade de mandar nos homens dele, quem é que mais que vai mandar? Tá gravando isso? Deixa o tempo. Eu tô todo dizendo ao senhor que eu tô indo dar o socorro, pelo amor de Deus. Sua avó. Aqui o senhor vai dar socorro de ninguém, não. Dá na casa de quem? Na sua mãe. Na sua avó, senhor. Eu tô indo dar o socorro à minha avó mesmo. Me licença aí, por favor. Agora aí. Muito desaforo. Pode deixar que tá gravando aí. Muito desaforo. Passa pelo lado. Pelo lado, Andy. Pelo lado, Andy. Vai embora, Andy. Vai embora, Andy. Deixa ele arrebentar a porta. Deixa ele arrebentar.
Cessa aí, por favor. Cessa aí. Vamos ao rodeado. Vai embora, vai embora. Ô, inimigo, desce aí que os caras da marinha estão aqui, ó, parecendo um inferno. Essa proposta, que vem a ser a quarta apresentada, é uma proposta de 86 hectares dentro do topo da Vila Naval. E nos mapas vai ficar mais claro por que essa proposta ela é tão melhor do que as anteriores feitas até agora. Essa proposta, as casas todas que estão aqui permanecem onde estão, não haverá necessidade de ninguém se mudar. E nós temos a barragem como algo que é uma palavra que é inegociável para a Marinha do Brasil, que chegou lá há 60 anos e desenvolveu a construção daquela barragem para garantir o abastecimento de água da base naval e os interesses da segurança nacional do povo brasileiro. A Marinha precisa manter parte da área. Por essa necessidade, se nós tivermos que deslocar as pessoas todas para outra área, nós achamos que isso seria muito mais traumático do que mantê-las onde elas estão. Então, essa foi a lógica. Outro não existe mais. São dois, Wilson. São dois rios. Tem um outro aqui que não está aparecendo esse valor. Cadê os três rios? Nesse mapa aqui, você dá para ver com mais calma. Um rio aqui. Esse rio é próximo. Outro rio aqui, casa. Isso. Aí tem um rio próximo à minha casa. Acho que é aquele charco abaixo do próximo. Outro aqui. E o terceiro aqui. No mapa. No mapa. Esse rio que você apresentou aqui, com licença, aquele rio que está contaminado. Eu sei. Tá entendendo? Mas ele existe. Contaminado. Ele passou para dizer que ele existe. Ele não tem utilidade nenhuma. Nós temos aqui uma região rica em recursos hídricos, que inclusive veio diminuindo com o passar do tempo em razão da ação das indústrias que estão aí no entorno e sem nenhuma fiscalização. Se havia a perspectiva da questão do uso para a agricultura, e isso nós consensuamos, o que deveria orientar qualquer tipo de proposta seria a sustentabilidade das famílias, que garantisse uma renda mínima, que garantisse uma dignidade para as famílias. Eu não estou conseguindo enxergar nessa proposta essa viabilidade de produção, inclusive de reprodução das famílias. Porque me assustou muito a questão de se colocar os usos e a questão da barragem como um inegociável. Eu fui o primeiro a questionar isso, porque é evidente que eles precisam de água. E agora, esta água que chega da barragem, ela é água bruta, ela não é água tratada. A Vila Naval não é abastecida pela barragem, a Vila Naval é abastecida pela Embasa. A Embasa disse que era custoso distribuir a água por dentro do território. Mas eu já percebi pela conversa que eu tive com o governo do estado que não é impossível de se fazer, pelo contrário. Nós podemos ter, inclusive, uma estação de tratamento de água lá dentro da comunidade. Eu concordo com você, se advogado, então a gente tem que ter um acordo muito bem construído e muito bem amarrado, com todas essas políticas públicas vinculadas a isso. Eu sou muito favorável a isso e tenho certeza que todos os órgãos de governo são. Inclusive, reconheço a inoperância de algum deles. Nós estamos colocando aqui um prazo até o dia 3 de abril para a comunidade refletir, para que a comunidade converse com seus advogados, debatam, mas o governo federal não pode ficar empurrando com a barriga uma situação que se estendeu nos últimos 3 anos e que nós temos a responsabilidade, quanto agentes públicos, de deixar esse assunto resolvido. Essa água aqui que o povo quer só para eles e não quer deixar nem a gente chegar nem perto. O que sobrou da proposta do que o governo fez para a gente é que a gente perde o rio da gente tudo. O que fica para a gente é um rio poluído, que é o rio do macaco, e um rio seco. É o que ficou para a gente, que eles disseram que vão fazer um açude com o rio seco. Por que a Marinha não consegue viver com os quilombolas do Rio do Macaco? Ele usando a barragem e a gente também.
Deus, vocês só querem tudo para eles. Já tiraram tanto da comunidade. Qual a ação que a senhora está falando? A entrada da comunidade? Certo, o exército está fazendo um estudo do solo para ver... Não, em nenhum momento a comunidade foi chamada para acompanhar eles. Antes de ontem a gente teve uma reunião lá no Ministério Público Federal. O senhor Antônio Lessa, ele falou que no final desse mês... ia começar a reforma das casas. E aí a gente espera que realmente comece, porque desde o ano passado que eles falaram que ia começar e até hoje não começou, né? Não, os homens estão andando na área à noite, né? Então eles não pararam de agir, não. Tá certo, tá. Obrigado. É a cultura nunca mais, né? Falamos sobre... estrada. Ela procurou saber se já estava fazendo a estrada, enfim. Se aquela estrada não for viável para o Rafael, a estrada pode seguir a estrada antiga de boi para sair lá em cima de Dona Ó, que tem um portão lá da Marinha lá em cima. Tem, né? Também pode ser. Ali não precisa nada, a estrada já está aberta, é estrada antiga. E bota certo? Um portão e bota um portão controle. E pronto. Porque a gente fala em estrada, o pessoal vai pensar que é meio mundo de estrada, né? É uma saída. É. E eles, você escutou algum barulho aí? Não, o rapaz que está lá no carro disse que eles estão aí. Eu escutei um barulho ali dentro, só que eu não sei se foi algum pau que caiu. Eu vim pelo caminho, não contei eles não. Então, ou vai por aqui ou vai depois? Vamos pela picada e vai pelo caminho. É melhor. E se ele estiver no caminho, né? Eu vou pelo caminho. Estou de sandália. O pai está de sandália. Eu vou mais tudo. Você me liga. Pronto. Eu vou ficar com o celular. Depois a gente liga para você. Deixa o primão reto um pouquinho. Alinha ele, o prisma, é? Tu fincou o prisma? Tá fincado? Finca. Solta ele. Ok. Adversa. Finca mesmo, tá bom não. Hein? A gente tá gravando um documentário, a gente não é de nenhum órgão. Produtor é filme independente, né? É, boa. Tudo bom, mestre? Gabriel. Aqui, mestre, é o seguinte, eu sou jornalista, nós temos uma equipe fazendo um documentário aqui há 2 anos. Nós temos aqui a autorização da Secretaria de Cultura do Estado. É um projeto apoiado pela Secretaria, que é uma mulher oficial do Estado. É o que anda junto de uma casa. Ok? É um trabalho de interesse público, igual de vocês. Eu aqui não estou falando pelo Exército, não tenho essa autorização. Estou falando que eu entendi. Nós estamos à disposição para fazer o melhor necessário. O melhor necessário e o que for acordado. Vamos cumprir a ordem. Tem que crescer esse barraco, que aqui já não tem espaço mais para nada, que aqui é uma cozinha. Aqui a Leprana seria isso, seria aqui o quarto dos meninos. Aí aqui na frente eu preferia que fosse um quarto meu e no futuro que eu não vou ficar todo o tempo solteiro. Ou também não sei se eu vou ficar jogado na estrada. Eu não sei se é coisa do destino, né? Quando eu tava fazendo esse barraco aqui, foi o maior pânico da minha vida. É que a Marinha chegou aqui com seus exércitos, trouxe bomba, trouxe mais de 20, trouxe um caminhão de fuzileiro. Botaram um bocado de homem ali, para eu não construir. Eu construo, ele não constrói, eu construo, ele não constrói. Bom, mas terminou eu construindo. Até porque assim, ó, eu não tenho pra onde ir, na verdade. Eu não tenho condições de pagar um aluguel lá fora. E uma coisa também que eu amo, aonde eu nasci, aonde realmente eu levo a minha história, porque também represento os meus pais também, não é? É aonde eu vivo eles, é aonde eu me sinto bem. Eu nasci no mato, eu gosto de ver os cantos dos passarinhos. Mas você vai ir, a mãe de Gabriel ali, ó, queria me levar. Eu vou nada, eu nasci no mato, me criei no mato. E nesse mato aqui eu pretendo morrer aqui dentro. Descansar um pouquinho nessa árvore aqui. Aqui era onde foi a primeira casa de meu pai. Zezinho nasceu aqui, nesse pedaço de chão aqui. Aqui foi onde teve a primeira casa de farinha do quilombo. Rapaz, pai teve vivo, entre tudo era 9. Todo mundo aqui. Meu pai era conhecido porque meu pai era um homem que ele... Meu pai trabalhava com artesanato, meu pai fazia móvel, meu pai fazia pilão.
Meu pai fazia gamela, fazia colher de pau, fazia garfo de madeira. Tudo ele sabia fazer. Meu pai fazia tamanco, fazia cabide. E ele já aprendeu com o pai dele. O pai dele fazia rabeca, essas coisinhas assim, entendeu? Ô Rita, Duque tá amarrado? Duque tá amarrado porque eu vou lá. É Jair que mora aqui com os dois filhos, com os filhos dele. Morava junto comigo. Era um vãozinho que eu tinha, que tinha que caber eu com ele, com os filhos e a esposa. E hoje em dia aí eu separei, botei eles para aqui, para eles ficarem cada um em seu quadro a quadro, né? Zezinho faz a colé, eu faço azeite de dendê. Badinho faz o pratinho pra gente sobreviver. E quem não acredita, venha no quilombo ver. Quando eu era pequeno, eu ajudava muito essa vila aí, levando os melhores alimentação para eles, que era banana na cabeça, olha a banana, para dentro da vila militar daqui, a barragem. Não só fruta, eu tirava leite da minha vaca aqui de manhã cedo, levava também, vendia eles aí. O dendê eu vendo pro pessoal que já pede mesmo, já é mesmo de encomenda. Pede uma caixa, outros pedem um litro, outros quer dois, outros quer três. E aí eu vou fazendo e já vou entregando. Você vai ter que colocar a escada aí, ó. Ô velho, essa escada vai descer não de vai ver, descer, meu irmão. Não vai bater o peito aí. Eu vou descer cima pra enviar esse dente aqui, ó. Poxa, oh, ele é teimoso. Assim eu não posso trabalhar, né? Como é que eu vou cortar pra lá, bicho? Aqui é o seguinte, eu estou tirando essa árvore aqui da natureza, tá vendo que ela não é uma árvore nem tão muito grossa. Se eu pudesse, eu nem tiraria, certo? Mas eu sempre, quando eu corto uma árvore dessa, eu gosto sempre de cultivar a outra. Essa árvore aqui seria a outra do futuro. Então essa outra do futuro aqui é que a gente não pode mexer, porque se a gente mexer, ela se acaba. Aprendi com meu pai, ele mesmo tirava os cachos de dendê e ele mesmo cozinhava e fazia o azeite. Eu vi a cobra embolando pelo chão, eu vi a cobra embolando pelo chão. Oh, embola cobra que eu não tenho medo não, embola cobra que eu não tenho medo não. Oh, eu mato a cobra. Meu pai gostava tanto de samba, de formar uma brincadeira dentro de casa e daqui a pouco todo mundo se ajunta, né? Os vizinhos todos chegam junto, né? Ah, bora brincar um pouquinho. Bora cantar uma roda, né? Bora cantar um samba, pular corda. A gente ficava ali, daqui a pouco fazia que não dava uma casa cheia. E se convidasse, melhor ainda. Quem tem sua mãe tem tudo, amor ingrato. Quem não tem mãe não tem nada. Ô, minha mãe, minha mãe. Aí, eu não gosto de cantar porque meu pai era a coisa que eu mais. Meu pai e minha mãe era a coisa que eu mais queria. Uma parte por fazer ficar com dor, rapaz. Tá aqui, mandou? É?
Bom, pessoal, isso aqui, essa madeira aqui é chamada para Paraíba. Gostosa de trabalhar, né? Mais fácil, mais doce. Usada para fazer colher de pau, tamanco, vassoura. Quando ela seca, ela se torna uma madeira leve. Então, os pessoal gostam porque quanto mais coisa leve, melhor, né, para ele trabalhar. Ultimamente, só faço colher de pau, que não tem energia. Aí vai precisar, no mínimo, de uma furadeira. Se eu quisesse tipo ramo de vassoura, alguma coisa assim parecida. Aqui, para ser culezeiro, tem que fazer a sua própria ferramenta. Porque não existe esse tipo de culé, esse tipo de enxó na praça. Existe um enxó chamado enxó de carpinteiro. Mas eu conheço enxó de carpinteiro, que meu pai era carpinteiro também, não é? Aí agora eu faço cangaia, faço gancho, mas não de Paparaíba. Aí a cangaia já é de tucupira, que é uma madeira mais dura para o cavalo ou o jegue não quebrar fácil. Assim eu vou levando, mas eu aprendi tudo com o pai, né? Quando eu aprendi isso aqui com ele, eu estava com, vamos dizer, 15 anos de idade. É quem me sustenta, quem me alimenta isso aqui. Isso aqui eu vendo lá em São Joaquim. Também, às vezes, eu vendo na feira de Paripe. Aí, às vezes, também eu vendo na feira de Simões Filho. Aonde me querem, eu quero. Entendeu? A pancola dessa aqui é R$5. Maior do que essa aqui é R$7. E aí vai subindo. Tem colé que chega a R$10. E aí também vai descendo, né? As menores vai caindo de preço. Aí chega a ser a R$3. A R$2 ninguém me convide que eu não faço. Desde quando a gente começou aqui, que esse pessoal vem se perturbando, crescendo as suas áreas. Que vazões da terra. A gente vive aqui sob pressão, tipo aquela panela de pressão, quando bota a panela no fogo, e mete lenha debaixo. E eles eram lenha, toda hora lenha, debaixo da panela. Essa atividade de hoje, na realidade, é continuidade, né, desse processo de luta que a comunidade tem feito. A comunidade conseguiu acumular uma força para a gente chegar ao ponto da Marinha, no momento atual, ter que ceder 86 hectares. Isso até esse momento. O território anterior era tudo isso aqui. É isso. Reivindicado. Quais foram as áreas que o governo tirou da proposta? Tirou a barragem. Tirou a barragem. Tirou a parte do rio toda. Onde vinha a nascente, ele, foi aonde ele tirou, no caso, né? Nem sequer eles botaram naquele mapa que eles fizeram as famílias de Dona Maria, mas as famílias que se encontram hoje no Alto Mercado. Nós estamos fora da proposta, né? E isso gerou o quê na comunidade? Isso gerou o quê? Um descontentamento. Isso gerou um descontentamento. Sabe por quê? Porque do lado de lá, que não está dentro da proposta, tem pessoas que é raiz da terra e jamais vai aceitar ficar fora. Lembra que o INCRA falou que tem uma parte que não pode desmatar, né? Justamente isso. A da terra é nós para trabalhar, para plantar. Não estou entendendo mais nada. Eu tenho 6 filhos, vai ficar. Vai para o meu filho, vai para onde? Se o próprio RTD diz que o que tem nos garante é os 301 hectares, como é que. Dentro desses 301, só 86. Outra cruz, os rios, a barragem, nós não sorta nem enforcado. Se nós não podemos chegar junto da barragem, vai morrer de sede, por quê? Por quem? Eu já falei com eles que a barragem, sim, que nós tínhamos direito na barragem. Eles disseram que não, nós não podíamos nem chegar perto da barragem. Eu digo, o senhor tire sua barragem, aqui da base vai sair em Ilha de Maré, tem um lugar bacana para o senhor botar a sua barragem. O outro perguntou se eu já tinha feito o exame. Eu digo, não preciso.
A gente tem uma questão. Os bens naturais aqui que estão dentro do território do quilombo. O que é que eu estou chamando de bens naturais? Coisas da natureza, a mata, os rios. Pelo que eu estou compreendendo, vocês estão entendendo que isso aí seria de uso coletivo da comunidade. O fato de ter Mata Atlântica não é um impedimento, inclusive, para vocês usarem da mata. A questão do cacau, o café, a banana. Então, assim, tudo isso é possível plantar dentro da área de mata. Mas a gente, para construir a proposta, a gente tem que ter um plano de uso do território. E isso vai ter que ser construído com vocês. Pelo desenho total, ainda que não seja o ideal, 301 hectares, a gente já sabe o tanto que a comunidade já perdeu. É importante a gente pensar também a ocupação do território, pensando que mais para frente a gente pode ter problema, inclusive, com gente de fora da comunidade. Isso mesmo. Nesse quesito aí, eu queria saber de vocês, como é que vocês estão vendo essa proposta da estrada, da abertura de estrada? Porque eu tenho ouvido boatos aqui de que tem pessoas de fora que dizem que só está esperando abrir a estrada. Então, assim, uma estrada sem uma titulação não é interessante. Porque imagine, se o espaço se abre, pode um dia chegar alguém ali, levanta um barraco, no outro dia, quem é? Ninguém sabe, não conheço. Aí chega outro, levanta outro, quem é? Não sei. De repente, você já tem uma ocupação dentro da comunidade, que a comunidade perdeu o controle do seu território. Isso aí tem que ser muito vigilante, ser muito precavido com isso aí. As tragédias estão acontecendo todos os dias. Sim, tá. É todo dia. Com certeza. Acontece com A, B e C, a gente não acontece isso com a gente. Até já tem. Até já tem. E a gente vai precisar trabalhar isso também, manter essa responsabilidade viva e trazer... Dentre as políticas aqui que o Estado brasileiro precisa garantir para vocês, também a gente vai ter que discutir essa questão da segurança. Isso não pode morrer nessas discussões que a gente tá tendo. Assim, a gente tem princípios de solidariedade que as leis e outros regimentos não dão conta. E é isso que esse conselho da comunidade vai sempre sentar para avaliar. Por exemplo, quem está na luta, por que está na luta e quem é que está se aproximando, por que é que está se aproximando. A relação ancestral é que vai iluminar vocês nesse processo de decisões. Então, eu fico pensando muito assim, de que tem coisas que a gente deve pensar de forma ampla para poder garantir. Mas tem algumas tensões que não vale a pena a gente ter nesse momento. A gente precisa guardá-las para administrar no seu tempo certo, porque todas as coisas têm um tempo determinado. Se tem alguém que está chegando para ser oportunista e atrapalhar a luta da gente, quem tem suado tanto, tem sofrido tanto, que caia fora. Se vier para atrapalhar, meu irmão, caia fora. Certo? Deixa a gente lutar na paz de Deus, certo? Para a gente vencer a nossa luta. Essa temática importante, temos que retornar para ela, mas só para poder a gente não perder o foco da nossa discussão. Nossa discussão aqui está sendo, aceitamos a proposta ou não aceitamos? E por que que a gente não aceita? Do jeito que vai aí, Marco, as 301 não vai dar. Porque quando tirar beira de rio, beira de barragem, aquela área de preservação, como eles querem aqui, vai ficar o quê para nós trabalhar? Por que é que eles não dizem quantas hectares tem para nós trabalhar? Isso aí é um manejo assim de enrolar a gente. As 301 hectares ainda está pouca para nós. Eu acho que deveria mesmo botar na mesa é a Vila Militar. Porque, assim, respeitando cada um de nós onde está, onde a gente tira o nosso cipó, aonde a gente pesca. No final da conta, a nesga que vai sobrar, para a gente vai ser uma nesga. Uma nesguinha do território. Porque... Você vê que essa proposta, essa contraproposta que eles fez aí, não chegou nem na metade do território, que a metade do território, 301, a metade de 301 daria quanto? Existe uma negociação aí que a gente poderia colocar isso na mesa deles. Tipo o quê? A gente não pode abrir mão dessa barragem e a única parte do território que a gente ainda pode ceder, essa parte do Pinicão aí. É o esgoto da vila... que cai dentro, que eles fizeram uma fossa enorme dentro do nosso território e aí não tem tratamento nenhum. Do Pinicão reto e lá seguir para a portaria deles. Isso aí é que a gente pode fazer esse termo de negociação com eles aí. Ô, Bio, bate um aqui, Bio.
Mais um aqui, ó. Faça um favor. Um azeite? Hã? Agora de manhã, eu tive uma informação de que o governo teria uma nova proposta, é isso? O que a gente apresentou aqui, no mês de março, foi essa área verde daqui de cima, que é a área onde está a principal concentração de moradias, né, da comunidade do Rio dos Macacos, que é uma área com 86 hectares. Então, aqui, a gente tem 86 hectares em cima, mais 6 hectares embaixo. Nós já chegamos em 92 hectares. E nós solucionamos o problema de remoção de famílias. Nós não vamos ter... A família de Dona Olinda não vai precisar ser removida, nem nenhuma família que tá ali ao norte. Esse triângulo aqui em cima é uma área que pertence ao governo do estado, mais especificamente a SUDIC, e também seria uma área titulada para a comunidade quilombola. Essa área daqui de cima tem mais 12 hectares. Então, nós saímos aí de 92 para 104. Com relação ao uso da barragem, como a gente colocou aqui na última reunião, em março, a gente não vê a possibilidade desse uso compartilhado. A água ela precisa ser controlada pela Marinha, porque se em algum momento tiver algum colapso de água no estado, a gente está pronto para suportar qualquer necessidade maior que o país venha a ter. Posso afiançar para os senhores, é a melhor proposta que a gente pode fazer. Então, a gente estudou longamente, eu, o governo, o Ministério da Defesa, e é isso que a gente tem que apresentar. É uma situação um pouco difícil, porque defender o não uso da água é uma coisa que soa mal até para mim, uma coisa difícil de argumentar. Não é um princípio simples, mas essa é uma característica própria das Forças Armadas. Quer dizer, eles têm que ter o domínio do meio para poder garantir a suficiência desse meio no abastecimento. Já está bastante claro que a barragem ela é componente de um sistema de defesa, né, toda essa questão da autonomia. Agora, eu não consegui identificar a relação de causalidade entre a permanência da comunidade e a ameaça à segurança nacional, ou seja, a ameaça à barragem. Porque essas famílias estão lá desde sempre. Se a comunidade quiser fazer uso da barragem para pesca, vamos supor, né? Isso não vai comprometer característica, volume, nada desse recurso, né? Aonde está a dificuldade? O que o governo pensou era uma outra solução no açude, que eles teriam o acesso à água bruta para que as plantações sejam irrigadas. E o outro ponto, a Embasa iria fornecer água encanada para todas as pessoas que morassem na comunidade. A senhora me pergunta por que eles não usarem compartilhada com a Marinha? Que a gente nunca vai ter certeza do controle de quantas pessoas vamos ter ali consumindo água. Penso que o Ministério Público deve buscar com atenção os documentos referentes à doação dessa área para a Marinha. Porque essa doação ela foi feita mediante condicionantes. Então, uma das condicionantes é que a água dessa barragem ela servisse para a população civil. É desproposital afirmar agora a impossibilidade de compartilhar esse uso com a população civil. Nós estamos tratando de um território de uma comunidade tradicional que precisa ser um território articulado. A proposta apresentada pelo governo ela é uma proposta que desarticula totalmente o território quilombola. Nós fomos na comunidade através das coordenadas geográficas, não encontramos o rio que está sendo apresentado aqui. Esse rio aqui não existe. Ele pode ser um rio temporário, alguma coisa que inunde quando chova um pouquinho, mas nada que consiga garantir a existência de uma comunidade. Então, eu acho que isso aqui é o nosso principal problema. Todos os cursos de água estão dentro da área da Marinha. Tudo que foi colocado nas reuniões não foi cumprido, não. Porque nossas casas ainda estão lá, continuando. A estrada ainda não saiu. O ex-almirante do segundo distrito naval futucou lá o juiz, né? Futucou o juiz e aí está num processo tudo de novo. Então a gente está com a faca na garganta. A gente está aqui numa mesa de negociação, mas com uma faca na garganta. Porque isso foi combinado há duas reuniões atrás, que era a questão emergencial das casas
e a da a saída independente. Isso não avançou por quê, Leaça? Houve um problema com relação ao convênio em fevereiro, que acabou atrasando mais ainda a reforma das casas. A impossibilidade de repasse de dinheiro por conta de uma inadimplência momentânea do governo estadual. Mas isso, segundo me foi explicado, era uma situação passageira e que poderia ser sanada facilmente. Eu mandei, então, que a coisa prosseguisse e os projetos avançaram, foi concluído o projeto de execução da reforma, o dinheiro estava separado para isso lá no Ministério da Defesa, o empenho, quando, no final de março, veio a decisão judicial do juiz da 10ª Vara, que suspendeu a autorização para que as reformas fossem feitas. Ele fez isso sem que ninguém pedisse? Ele fez isso sem que ninguém pedisse. Mas o juiz não pode fazer isso. O juiz Mas é uma fez. Parte imparcial. Mas fez. Eu vim à Bahia pedir uma audiência com ele, porque eu queria entender qual era o espírito da coisa. E nos explicou, então, que nós tínhamos um título legítimo, poderia ser executado, a União tinha, e que ele não tinha entendido, porque até hoje nós não tínhamos feito isso. Eu disse, então, que nós estávamos procurando uma solução consensual, mas ele nos deu um prazo de 30 dias para nos manifestarmos, inclusive com relação ao interesse. Agora, o que a gente precisa, Lessa, que muito honestamente é de uma informação absolutamente de boa fé sobre qual destino que se dará esse processo. Porque, a depender, eu acho que nós não temos mais o que conversar aqui. Vou ser muito honesta. Porque se um juiz define que a União não pode fazer nada, porque aquilo ali é a área dela, nós, então, estamos aqui, enfim. Eu quero saber qual a posição que a AGU vai tomar nesse processo. Eu concordo com você. Nós agora temos que pensar e ver como é que nós vamos tratar esse assunto daqui para frente. Na nossa primeira reunião, ficou acertado que, independentemente das negociações e do acordo que se chegasse ou não, condições de vida digna a essa comunidade seriam asseguradas. Até hoje não houve a reforma das casas, até hoje não foi construída a saída independente. Enfim, a outra coisa, Lessa, não vou consentir, e aí eu acho assim, que é até o caso de terminar a reunião, que a comunidade tenha que decidir com essa ameaça desse juiz. Esse juiz, eu nunca vi um caso, eu não conheço um caso, e a AGU me diga se há um caso, se há um caso de um juiz que decida independentemente do pedido das partes. Eu não conheço. Um juiz que decida que não pode haver acordo, um juiz que decida que uma das partes não pode transigir parcialmente, eu não conheço. Entendeu? Então, para mim, essa história ela está muito mal contada. Me desculpe. Doutor! Mas eu vou deixar você explicar, mas a gente precisa entender por que esse juiz está decidindo desse jeito. Nós solicitamos formalmente ao juízo a autorização para a reforma emergencial das casas e comunicamos, inclusive, à comunidade disso. Passado um tempo, ele solicitou informações do Ministério da Defesa sobre como andava a reforma. E nós explicamos o problema do convênio, o dinheiro já havia sido empenhado, mas o convênio não havia sido celebrado por conta dessa pendência com o Estado da Bahia. O processo voltou a ele e ele realmente cancelou qualquer autorização para a obra emergencial. Isso causou espécie, tanto é que a AGU vai interpor um agravo instrumento justamente para possibilitar a execução de um pacto que foi feito aqui. Mas, realmente, eu não conheço, nunca vi uma atuação dessa do juiz, tanto que a AGU vai interpor um agravo instrumento. É o caminho adequado agora. Que o governo federal se posicionasse, através da AGU e o governo estadual, retirasse esse processo, porque a gente está negociando um território com um processo, ainda mais um liminar que está aí a qualquer momento, dessa forma tão bruta, tão carrasca, desse juiz Evandro Remão, qualquer momento dá a zonzeira, a doideira de fazer um despejo naquela comunidade, isso vai ser muito horrível. O seu Rosaldo trouxe uma coisa, eu acho que é extremamente importante aqui. Isso nós devíamos ter pensado há 3 meses atrás, era de peticionar no sentido da suspensão desse processo. Isso realmente, se nós estamos discutindo isso de uma forma leal, a comunidade não pode, a todo tempo, estar ameaçada por um juiz que é disfuncional. E é como ele disse. Amanhã, bate na cabeça dele de dizer não, agora vai tirar todo mundo. Ele tira todo mundo. Para ser franco,
e absolutamente sincero com você, ele nos disse isso, que ele poderia sim tomar essa decisão de determinar a expulsão das pessoas de lá. Não dá, e aí seria absolutamente desonesto da parte do Ministério Público dizer para a comunidade que eles estão em condições de decidir livremente, né? Porque isso não é uma decisão livre, com essa ameaça que paira sobre eles. Porque a persistir esse processo eternamente como ameaça, eu seria a primeira que ia dizer para eles, ó, acabou a reunião. Honestamente. O que eu posso me comprometer é de levar o assunto ao ministro da Defesa. Suspensão de um processo, de uma negociação complicada como essa, é alguma coisa que vai exigir uma conversa do comandante da Marinha com o ministro da Defesa. Nós já estamos encerrando, né? E eu darei notícias breve a respeito desse assunto. Aliás, muito breve, porque não serei mais eu à frente do gabinete do ministro depois do dia 22 de maio próximo. Eu vou passar a minha função para a doutora Lívia e ela vai continuar conduzindo as negociações pelo gabinete. Da manhã até domingo vamos pegar essas telhas aí do Nazana. Porque a luta lá tá grande, eu. Ah, é, né? É. Tô sentando porta, janela. Faltou cimento, está chegando agora. Bom dia, essa cerca aqui já é divisão da Marinha com a área do CIA. E esse aqui é um acesso alternativo que a gente temos para passarmos com qualquer material que a gente necessita para fazer os nossos barracos. Na minha avaliação, que para mim é uma vitória, né? Plantar, né? Fazer as nossas roças, criar, né? Construir, sabendo que ainda tem muitos direitos políticas públicas pela frente. Mas, de uma certa forma, para mim, ao que eu cheguei aqui, já estou me sentindo vitorioso, né? Não pongo nesse tanto. Deixa aí, deixa eu. Ou um calço desse. Aí o dinheiro da Bolsa Família foi todinho para comprar as teias. Só fiquei com R$30 para comprar alguma coisa dentro de casa. A gente comprou o que deu, o que não deu, a gente deixou para lá no mercado. Nem sobrou nenhum centavo para comprar pão, para tomar café. Está aqui na reunião e a gente entende como mais um passo importante para consolidar a presença da comunidade no território. Um acordo que envolve diferentes interesses de Estado e garantir políticas públicas e qualidade de vida que garantam o seu futuro. Fazendo cumprir a decisão judicial a pedido do Ministério Público, o INCRA publicou no Diário Oficial da União, no dia 25 de agosto do mês passado, o RTND. Ele traz do território identificado de 301 hectares e, ao mesmo tempo, um território delimitado de 104 hectares. A proposta dos 104 hectares não tinha sido aprovada entre governo e comunidade. A comunidade apresentou a proposta e justificou a sua proposta do ponto de vista da viabilidade, da sustentabilidade da comunidade e do ponto de vista da viabilidade e sustentabilidade dos interesses da Marinha. Então, essa proposta está na mesa e não houve resposta em relação a essa proposta. Dar 104 hectares de terra para a gente, isso é, sabe o que é humilhante. E se a Justiça Federal ela obrigou ou mandou que o INCRA colocasse no Diário Oficial os 301 hectares de terra, o INCRA tinha que ser decente e colocar os 301 hectares de terra. Se alguém tivesse que reclamasse depois, contestasse depois, mas tinha que respeitar a comunidade. Nós tivemos que chegar naquilo que foi possível. E se nós ficarmos tentando fazer disputa do tudo ou nada,
Né? E sempre naquela, ou é o tudo ou nada, não conseguimos chegar a lugar nenhum e não conseguimos garantir sequer o território possível para a comunidade ser regularizada e ter o título para se efetivar nesse momento. O direito à água é um direito universal. Nós temos direito à água. Ninguém pode viver sem água, nem animal, nem ser humano, nem nada. É que entra os direitos humanos, que tanto é falado e nunca é cumprido. Então, a luta da gente, ela vai continuar assim, por nossa luz, por nossa água, certo? Pela titulação das nossas terras, não é só o quilombo da gente, é vários quilombos, essa falta de respeito com os negros, os pobres, os quilombos, os índios, certo? E isso é revoltante, é repugnante. Aonde é que está escrito que tem que ter a titulação da terra para poder ter água e energia? E aonde é que está escrito também sobre a saúde, para poder a gente ter médico na comunidade, tem que ter a titulação da terra? Rosimeire, a partir do programa Brasil Quilombola, não precisa a titulação da terra para que essas políticas cheguem às comunidades quilombolas. Então, a certificação que é emitida pela Fundação Cultural Palmares garante às comunidades quilombolas que as políticas públicas sejam implementadas. Eu queria dar uma resposta aqui relacionada à questão da energia, que é a nossa primeira coisa que o meu levantou. Eu só pediria, por gentileza, o Aquino deve oficializar, para pedir para entrar lá, que nesse íntegro eu já falei, né, com a Elba, e os nossos técnicos não conseguem entrar lá porque a Marinha não autorizou. Né? Então, a quem eu devo oficializar, eu vou para quem é? Ministério da Defesa e Secretaria Geral. Secretaria Geral. Nosso compromisso em uma semana é o projeto estar levantado para a gente poder fazer aí os encaminhamentos. O governo finalmente reconheceu que as pessoas que eram chamadas no início do processo judicial de invasores do Tombo da Marinha é uma comunidade quilombola e que estava ali antes da Marinha chegar. Nós não temos mais nenhum motivo para que essas ações judiciais na 10ª Vara Federal da Seção Judiciária da Bahia continuem vigendo. Essas ações deveriam ser imediatamente extintas e imediatamente também se começar a cuidar da vida dessas pessoas que estão morando em casa de pau a pique, ameaçadas de serem soterradas por essas casas a qualquer momento. A melhor solução para as ações judiciais é uma solução que vai dar segurança para todos nós, seria um acordo. Se esse RTD ficar sub judice e eventualmente ser até anulado, ninguém tem como saber ou como assegurar aos senhores que rumo terão esses processos judiciais. Doutor, eu iria muito mais pelo caminho que o doutor Fernando indicou, no sentido de que essa ação, ela perde o objeto na medida em que o próprio governo reconhece. Mas no diário oficial... O senhor pode requerer. O senhor pode requerer, a ação perdeu o sim. A ação de reintegração de Poçada pegou uma área que, mesmo a gente caminhando a RTD, tem parte da comunidade que está fora dessa área do RTD. Talvez não seja possível a perda do objeto. Certo. Doutor, na realidade ela é uma ação reivindicatória. Não é nenhuma ação de reintegração de poço. Ou seja, não é a área dos 301 hectares que estaria envolvida na ação reivindicatória. O que foi delimitado? O entorno das casas. Só que isso já passou porque o juiz entendeu que ele tem o poder de ingerir em todos os 301 hectares, o que é um equívoco. Teria que ser só em relação às famílias que estão citadas no processo. São 30 pessoas. Todas as famílias que estão no processo estão dentro do território. Mas nem todas as famílias que estão dentro do território estão no processo. Os avanços que a gente conseguiu nesse processo de negociação vieram dos acordos a partir dessa mesa. Nenhum avanço partiu de negociação judicial. Então, no meu entendimento, a gente não pode mais ter essas ações judiciais como um empecilho para que as políticas públicas sejam implementadas na comunidade. Ninguém está contente com essa resposta judicial provisória. Parece uma maldição, né? Até quando a comunidade vence na justiça, essa vitória não é capaz de atender as expectativas. Né? Não é possível que nós tenhamos criado um precedente, que claro, pode ser visto com potencialidades, pode destravar uma série de políticas públicas, mas um precedente que no mínimo faz pouco caso da Convenção 169, porque nós temos aqui a consagração no processo administrativo de uma proposta que foi oficialmente rejeitada pela comunidade. Não, é? Não podemos ignorar
que há um desconforto generalizado, seja do ponto de vista jurídico, seja do ponto de vista prático. Em algum momento nós falhamos, porque ninguém está contente com isso. Aqui, porque a gente lá vai fazer utilidade. Eu queria agradecer muito a todos vocês. Estou vendo de volta uma coisa que eu pensei que tinha desaparecido, que existe hoje, aqui presente, uma consciência de direitos, uma consciência de solidariedade entre as distintas lutas, entre as distintas formas de resistência. As maiores violações que eu vi do direito à moradia adequada no mundo inteiro são as remoções. Não mexe, principalmente em quem é muito frágil, porque a gente sabe que mexeu, quebrou. O que a gente tem pela frente é muito. Isso é um processo longo de resistência, de luta, de solidariedade, de organização e mobilização. Por isso a gente precisa acreditar, sobretudo, na força da convicção de que nós estamos falando de direitos. Abençoa os mais velhos, abençoa os mais novos, é o que eu peço nesse momento que a gente pode consagrar aqui a necessidade que os povos têm de integração. Uma necessidade de integração, de luta. As políticas públicas não são construídas pela gente. A gente precisa mudar isso, porque a mão de obra é nossa. A gente vai preparar a terra do índio que o boi pisou pra gente comer a melhor comida do mundo. A nossa briga não é de brincadeirinha, não. Come junto com esse povo aqui, não é pra conversa. É pra cobrar a parte que me cabe desse latifúndio. Conta a história é quem ganha a guerra. Toda a África foi desrespeitada pela Europa, toda a América Latina. Hoje aqui na Bahia, hoje aqui no Brasil, nós estamos juntos. Juntos índios, juntos quilombolas, juntos assentados, juntos todos os movimentos. É só isso que nós queremos. A liberdade de sorrir, cultuar, dançar, comer, beber e trabalhar, sem ter que ter um senhor, um feitor, um patrão, um chefe, um coronel. Não vamos mais andar agachados. A maldição das
quase mil vozes lançadas em instrumentais, tambores, atabaques no canto dos ancestrais. Se impor, reivindicar, feras tipo enxame, arrancar do solo fronteiras e cercas com arames. Longe das câmeras, fuzis apontam, matam. As grandes emissoras se omitem, abafam. Convoco ao confronto, tá pronto nosso ultimato. Avise aos coronéis, vocês mexeram com o povo errado. São com mensagens da morte, amados cheios de ódio, da cúpula maldita e medalhas no pódio. As máscaras escondem a face que é predatória, da tortura estratégica e marcas da palmatória. Com minha oratória eu deixo claro, fodam-se. A vingança massiva será imortal. Movam-se. Pegada King Kong, meu bando encara tanque. Avante sem recuar, o quilombo tá em meu sangue. A lágrima rola no canto dos olhos agora. A sede por mudança em seu peito preto aflora. Se calarem nossa voz, irmão, as pedras falarão. Se há pedras no caminho, as vozes nunca calarão. Pois 1 milhão de almas numa mesma oração. São 2 milhões de pernas numa mesma direção. Militância, o povo unido faz acontecer. Cercado por 1000 homens, o opressor não pode se mover. Como é que eu vou esquecer? Não vou tirar da memória o lugar onde nasci, colhi tristezas e glórias. Ha! Quem tá vivendo sabe como dói o seu passado apagado pela mão do algoz. Eis aqui o hino da libertação. Fecha o punho e bate forte na cara da opressão. 100 anos se passaram, preconceito que exala. Pra mim é só replay, casa grande. Ainda há quem só quer paz na terra dos seus pais e avós. Crianças se misturando às bananais. Tranquilidade ao apagar a luz. O homem bom de farda, metralhador e capuz. Não tem artigo, não, nem constituição, decreto. Não é de hoje que pobre vira dejeto. Sargento lotada, gente da nossa gente. Resort particular pra verão de presidente. É um buraco sem fundo pro sociólogo, um abismo. Mas chegamos longe sem aula de alpinismo. Resistência a tudo, a todos e ao tempo. Do fogo à luz, do barro ao cimento. Antigamente escravidão, hoje em dia racismo. Pobreza, rejeição, de berço a repressão. O herói branco da pátria matou 1 milhão de índios. Roubou sua terra e tu que é um ladrão? Não, não se arrancam quilombolas do seu solo. Meu povo sofre abandono como uma criança sem colo. Fardas que levam medo ao sangue do meu sangue. Jaulas forjadas por homem não prendem King Kongs. Somos a massa da raça de zumbi. Quilombo dos macacos, alma dos tupiniquim. Sem frenesi, à mercê de uma pátria fajuta. Não calarão nossa voz, foram-se filhos da puta. Meu povo luta por terras ancestrais, onde os direitos humanos não são iguais. Desleais, promove causas desarmados. Informação extinta ao ser humano exilado. Não somos lixos pra ser tratados como bicho. Hoje cês saberão o preço disso, rapaz. Se um macaco incomoda muita gente, um rio de macaco incomoda muito mais. Hoje cresce em meu peito o instinto de revolta. O juiz pra mim é Deus, escute minha proposta. Não quero pegar em arma, meu estilo é pacífico. Sistema que impediu o rajada de ataque lírico. Vem como sanguessuga corromper meus ideais. Na minha terra tem palmeiras onde cantam sabiás. Eles querem derrubar, eles querem desmatar, eles querem enterrar, eles querem dominar. Esmaga minha cultura, destruir minhas origens. Quilombo, rio dos macacos, parceiro, zumbi vive. O rap não vai se calar, os pretos não vão aceitar vocês. Não vão arrancar as raízes de Yorubá. Eu vou reivindicar, irmão, vou protestar. A melanina em meu sangue ferve, tenho que lutar. Dedicada a cada família do quilombo rio dos macacos. Isso aqui é nossa singela homenagem. O nosso manifesto sonoro, a força dos gorilas. Dedicada a cada pessoa que levou um pouco de sonho, um pouco de esperança, um pouco de amor para as famílias que habitam lá e que acreditam que a força do povo se manifesta através de pequenos gestos, através da união, através da conscientização. É nisso que eu acredito, porque é esse o caminho.